Fala galera, tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje eu vou estar falando aí pra vocês sobre a terceira temporada de Demon Slayer aí com o arco da Vila dos Ferreiros. Tudo que vai acontecer aí nesse arco. Obviamente será aí galera um resumo. Não terá aí, entre aspas, certos spoilers, mas sim é um início aí pra deixar todo mundo no hype dessa terceira temporada maravilhosa de Demon Slayer, que infelizmente ainda não temos uma data oficial de lançamento, beleza? Então assim, vai ter muitas novidades relacionadas aí esse arco da Vila dos Ferreiros que eu vou estar falando aqui no canal. Então eu peço para desde já vocês ficarem até o final do vídeo, galera, deixar seu likezão, se inscrever no canal do Buck, você que ainda não é inscrito, ativar o sininho e galera, não esquecer da nossa meta aí de 30 mil inscritos aqui no canal do Buck. Quando eu bater 30 mil inscritos eu vou divulgar várias pessoas aqui do canal, independente do seu conteúdo e também independente dos seus inscritos. No final do vídeo, galera, eu vou mandar salve para as pessoas comentarem aí no meu vídeo anterior. E galera, muito, muito, muito obrigado a todos vocês que estão me ajudando aqui no canal. Vocês não sabem a imensidão que o canal está tomando. Para vocês terem uma ideia aqui, o Set, que é um canal também assim de animes, que fala de animes e principalmente de Demon Slayer. Eu sou muito, muito fã desse canal, eu acompanho esse canal. Ele tem aproximadamente aí 861 mil inscritos aí, quase 1 milhão de inscritos. Ele comentou aí no meu último vídeo, é isso mesmo, eu vou estar mostrando aí pra você. O Set, com um canal aí de quase 1 milhão de inscritos, que eu sou fã, ele comentou aqui no canal, ele viu meu vídeo. Galera, vocês sabem o que acontece, sabem o que é isso? Tá alcançando aí, galera, várias outras pessoas. E pra mim é muito gratificante. Não só aí o Set está assistindo, mas também principalmente a vocês que me acompanham aí desde os 1000 inscritos, dos 2000, dos 3, do 4, enfim. Eu estou muito feliz aí com essa proporção que o canal ele está tomando. Eu agradeço demais a todos vocês, beleza? E não se esqueça, no final desse vídeo eu vou mandar um salve para algumas pessoas que comentou no meu vídeo anterior. Falando todas essas coisas, galera, bora começar. Bom, galera, a gente sabe aí que Demon Slayer, também aí conhecido como Kimetsu no Yaiba, vem sendo aí um enorme sucesso entre os fãs de animes. E recentemente finalizou a sua segunda temporada, que acompanhou aí Tanjiro e seus amigos lutando contra o demônio aí Sei Superior no Distrito do Entretenimento. Agora, com a renovação do anime, o estúdio irá abordar o arco da Vila dos Ferreiros na terceira temporada, acompanhando Tanjiro e mais dois Hashira nessa jornada, a Hashira do Amor, Mitsuri Kanoji, e o Hashira da Neva, Muishiro Tokito. E para aqueles ainda que não sabem nada sobre essa história aí do mangá, eu vou trazer aqui para vocês algumas informações importantíssimas para a futura adaptação aí de Demon Slayer. E como sabemos, galera, essa nova adaptação aí é o nono arco. Como assim, Buck? É isso mesmo, a primeira temporada ela contou aí com 6 arcos, o filme de Demon Slayer aí, que é o filme de Mugen Train, ele contou aí com o 7º arco aí, que é do Trem Infinito, o arco do Trem Infinito, o 8º arco, que é o arco do Distrito do Entretenimento, e o 9º arco, que é a terceira temporada de Demon Slayer, que é denominado aí a Vila dos Ferreiros. E aí, seguindo obviamente a ordem do mangá, a animação irá trazer o arco da Vila dos Ferreiros para sua terceira temporada, acompanhando Tanjiro no seu retorno para a vila após perder sua espada no último acontecimento. Esse novo arco, galera, ele deve cobrir cerca de 27 capítulos do mangá, e assim como na última temporada, deverá ser adaptado para cerca de 10 a 12 episódios em animação. Assim veremos, galera, o nosso protagonista em busca de uma espada nova na Vila dos Ferreiros e tendo que lidar com as coisas saindo aí fora de controle, como já estamos aí, galera, acostumados de ver bastante Tanjiro se metendo em várias confusões. E os Onis aí, 5 Superior e 4 Superior, que são Gyoku e Hantengo, estarão na vila tentando destruir a cidade e acabar com todos os caçadores de demônios que estão lá. E obviamente a todos os ferreiros, porque assim, sem espadas, os caçadores, eles não têm aí arma para estar lutando contra os demônios. Não vai ter uma arma que consiga cortar aí a cabeça dos demônios. Assim aí como foi a ordem do seu mestre Muzan. E com isso, Tanjiro e seus amigos precisarão acabar com os Onis para salvar a vila, e o que ele esperava ser apenas uma viagem para conseguir espada nova acaba se tornando aí uma grande batalha e principalmente aí uma missão de vida ou morte, e uma grande missão por ter duas luas superiores. E ao lado dele estarão aí a Hashira do Amor, Mitsuri Kanoji, e o Hashira da Neva, Muishiro Tokito, buscando derrotar os Onis em equipe. E apesar de ter saído vivo na última temporada, o Hashira do Som ainda está bastante ferido e não poderá acompanhar seus colegas nessa nova aventura. Então teremos o foco principal nesses dois Hashiras.
Um detalhe importante para esse arco é que Tanjiro consegue uma espada nova e acaba sendo um grande artefato de 300 anos, aflorando os poderes do protagonista de uma forma ainda não vista. A terceira temporada, galera, de Demon Slayer ainda não tem data prevista para ser lançado, e enquanto o estúdio Ufotable ainda não faz o anúncio, podemos ver aí a primeira temporada, a segunda temporada aí, no caso, o primeiro Split Core, que é o arco aí do Trem Infinito, e o segundo Split Core aí, que é o arco do Distrito do Entretenimento. Então, no momento, temos até isso em animação de Demon Slayer, até o oitavo arco. Esperando aí o nono arco da Vila dos Ferreiros, que é denominada a terceira temporada do anime. E lembrando a todos, galera, não teremos aí Zenitsu e Inosuke, eles estarão aí em missão solo. E também aí teremos Genya, o irmão de Sanemi, o Hashira do Vento. Então aí, resumindo, teremos Tanjiro, teremos Nezuko, teremos aí Genya, teremos a Hashira do Amor, Mitsuri Kanoji, e teremos o Hashira da Névoa, Mushiro Tokito. Então assim, será uma batalha grandiosa. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que todos vocês aí tenham gostado. Eu fiz um resumão aí, digamos, para deixar todo mundo no hype sobre essa terceira temporada. E, obviamente, eu vou mandar um salve para as pessoas que comentaram no meu vídeo anterior. Eu não poderia deixar de deixar esse salve, que é pro Seth. Também eu vou mandar um salve aqui pro Gil Brando, para o Mega Otaku, para a Ariane Cunha, para o Tyson Andrade, para o Eduardo Santana Silva, para o Sus, para o meu amigão aí, Assault Mod, para o João Uchiha 13, para o NTL Reviews BR, para o Sasuke Uchiha, para o Thiago Retagerme, para o Daki Hataki, para o Yuri Haneko, para a Sabrina Silva da Rosa, para o Arthur X-Force, para a Rosana Soares, para o Luke Games, para o Dino D. Arthur, para o Sasuke Teorias Insanas e para o Nukenin. Um salve e um abraço, galera, para todos vocês. Galera, eu agradeço a todos vocês aí que ficaram até o final do vídeo. O Bucky fica muito, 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 muito feliz com vocês. E, como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui, galera. Um abraço do seu amigo Bucky. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.